Distribuição Mundial Filmes. Descobrindo Jesus, Volume 4, Episódio 10, A Morte de Jesus. Versão brasileira, Estúdio Áudio Brasil. Esta é parte da velha cidade de Jerusalém. Essas ruas foram feitas pelos romanos há mais de 2000 anos atrás. Jesus andou por essas ruas aqui quando ele subiu da Galiléia a caminho do templo em Jerusalém. E quando eu digo que ele subiu até Jerusalém, quero dizer que ele não apenas subiu por conta da altura, mas pior, subiu em termos de oposição. Houve tremenda oposição de vários grupos de pessoas. Haviam traidores por todos os lados que se opunham a ele, por ele ter interferido no comércio e também por ter virado a mesa. Havia oposição religiosa e muitos oponentes que tornaram as coisas muito difíceis para ele. E quando Jesus subiu até o templo, ele estava prestes a encarar o grupo de homens mais desesperados que vocês poderiam imaginar. Eles se opunham a Jesus de todas as formas. E, de fato, tinham tentado se infiltrar no seu grupo, arquitetando sua morte e planejando matá-lo. Desarmado, com exceção de seu intelecto e de sua real capacidade de se relacionar com pessoas, Jesus andou por essas ruas até o templo, e encarou a base de poder dos seus inimigos. Jesus foi até Jerusalém na época da Páscoa, a celebração dos judeus de libertação dos filhos de Israel no Egito. Jesus e seus discípulos fizeram parte de uma peregrinação com milhares de pessoas que a cada ano vinham celebrar a Páscoa. Jesus entrou na cidade montado em um burro, como na cena da realização de uma antiga profecia. Era um símbolo reconhecido pela multidão. Ele alegava ser o Filho de Deus. Logo, uma pessoa o reconheceu e o apontou como Messias. Gritou: Hosana! Deus abençoe a vinda do rei! Em poucos dias, a mesma multidão clamaria pela crucificação de Jesus. Na manhã seguinte, à sua entrada triunfal, Jesus foi ao templo e olhou ao redor com raiva. Viu as cabines bancárias e a taxa de câmbio, que era muito alta. Havia corrupção e profanação. Ao ver isso, Jesus foi até aqueles que estavam comprando e vendendo e lhes disse: Está escrito nos pergaminhos que a minha casa deve ser casa de oração, mas vocês a transformaram em um local de ladrões. O chefe dos padres e os advogados começaram a procurar maneiras de condenar Jesus à morte. Mas para Jesus não havia volta, ele havia desafiado o sistema corrupto. Quando voltou ao templo no dia seguinte, eles estavam lhe aguardando. A burocracia o encheu de perguntas, cada um tentando encontrar o momento onde ele se comprometeria e se tornaria passível de prisão. Em uma das mais incríveis cenas de habilidade dialética, Jesus atacou as melhores mentes de seus dias e os deixou desconcertados com sua lógica e inteligência. Na quarta de manhã, as preparações para o festival da Páscoa precisavam ser feitas e a cidade estava mais ocupada do que nunca. Na noite da Páscoa, Jesus também compartilhou o kiddush, ou refeição de Páscoa, com os discípulos em uma sala no andar de cima. Os discípulos subiram pelas escadas do lado de fora da casa da mãe de João Marcos, onde o banquete da Páscoa havia sido preparado e aguardava Jesus. Ao se reunirem aqui, eles fizeram aquilo que era típico de todos os lares judeus da época. Primeiro, a casa deveria ter sido varrida cuidadosamente para garantir que tudo estava limpo. Depois, os restos de fermento e pão teriam que ser retirados da casa. Depois, discos de pão do tipo metza eram assados para que se lembrassem da correria com que eles saíram do Egito. E, em seguida, a preparação para a Páscoa continuava. Em uma bandeja grande, eles colocavam um grande número de tigelas.
Uma delas continha água salgada, para lembrar-lhes da travessia do Mar Vermelho. Em uma outra, uma pasta de nozes. E aquilo os lembraria dos tempos em que eles tinham que fazer tijolos, como escravos, sem a palha. E depois, algumas ervas amargas, como a chicória, por exemplo, para que sempre lembrassem das amarguras e da escravidão e servidão no Egito. Essa era a preparação para a Páscoa. Haviam 4 copos de vinho, ou, possivelmente, taças de vinho. E elas lembravam o povo das 4 promessas de Deus, que ele os redimiria da escravidão, que ele os levaria a uma nova terra e que iria torná-los um povo, e que retiraria seus fardos, e que os libertaria e os redimiria de todos os seus pecados. Na refeição da Páscoa, após toda a preparação, Jesus fez algo completamente diferente. Após terem comido o quiduche da Páscoa, ele então tomou o pão, levantou-o e disse a eles: "Este é o meu corpo. Para vocês eu o entrego." E eles comeram dele. Depois ele tomou uma taça de vinho e disse: "Essa taça é a nova promessa no meu sangue. Todas as vezes que comerem e tomarem dela, façam-no em minha memória." Ao dizer que ele estava oferecendo o seu corpo e o seu sangue, ele estava declarando que ele era mesmo o Cordeiro de Deus que tiraria os pecados do mundo. Todos os discípulos se reuniram na ceia da Páscoa. Eles vieram e sentaram ao redor da mesa com Jesus ao centro. Judas, aquele conhecido não como Iscariotes, diferente do outro Judas, depois tinha Tiago, o filho de Alfeus, e Mateus, e eles eram provavelmente irmãos. Depois, Simão, o Zelota, o homem que prometera cravar uma faca nas costas de qualquer colaborador do governo romano, e ele estaria sentado ao lado de Mateus, que coletava impostos para Roma. Em seguida, Filipe, que estava sempre fazendo perguntas, e Judas, aquele que o traiu. Deste lado tinha Tomé, que sempre duvidava de tudo, e Tiago, o filho de Zebedeu, irmão de João, e depois Natanael, Bartolomeu, e André, que estava sempre apresentando pessoas a Jesus, e Simão Pedro, o grande pescador, e o maior amigo de Jesus, João, que o amava. Enquanto todos comiam, Judas se inclinou e disse algo a Jesus. Jesus ordenou que ele fosse e o fizesse agora, e Judas saiu e o traiu. Por que Judas deve ter traído Jesus ainda é um enigma. Psiquiatras tentam descobrir por séculos. Alguns disseram que ele era apenas um traidor. Outros disseram que ele era apenas um vilão. Disseram ainda que ele era um homem diabólico. Mas Jesus o atraiu e Judas o traiu por 30 peças de prata, o preço de um escravo. E depois o traiu com um beijo. Cheio de remorso, Judas depois saiu e se enforcou. E nas palavras mais emocionantes dos escritos, dizia simplesmente: "Judas saiu." E era noite. Por que ele o fez? Será que ele adorava dinheiro e queria ter o valor de um escravo? Embora pudesse ter muito mais dinheiro se traísse Jesus. Será que ele tinha inveja por ser o único vindo da Judéia em um grupo de galileus e ele nunca se sentiu aceito? Ou será que ele estava tentando forçar a mão para que Jesus se revelasse como rei, o Messias? Jamais saberemos, muito provavelmente. Como todos nós, ele deve ter tido uma mistura de motivos. E foi então que Jesus fez seu último ato na terra. Ele pegou um vaso de água e uma toalha. Ele havia notado que nenhum de seus discípulos havia lavado os pés ao chegar da rua, que estava suja e mal cheirosa. E tomando o papel de servidor, ele se encheu de humildade e lavou seus pés. Pedro disse: "Mestre, o Senhor jamais lavará meus pés." E Jesus disse: "Pedro, você precisa me deixar lavar todos vocês." E Pedro permitiu. E depois Jesus disse: "Vocês me chamam de mestre, é isso que sou. Mas eu me tornei seu servidor para que vocês se tornem também servidores de outras pessoas." Eles cantaram um hino
e foram até um jardim chamado Getsemane. Após terem terminado a ceia, Jesus e seus discípulos foram saindo da cidade, passando pelo riacho até uma horta de oliveiras, chamada Getsemane. Se houve alguma vez que ele tenha desejado dar a volta e fugir da dor que sabia que estava por vir, foi naquele momento. Com enorme angústia no coração, ele disse aos discípulos: "O sofrimento no meu coração é tão grande que quase me destrói. Fiquem aqui e vigiem comigo." Ao se deitar no chão, ele disse: "Meu Pai, se possível, leve este sofrimento de mim." O fardo de ser o Cordeiro de Deus, destinado a tirar os pecados do mundo, lhe caía com força. Já podia sentir os pregos da cruz e a dor ali mesmo na horta. Este era o preço do seu batismo. Em sua agonia, ele se virou aos amigos, mas eles estavam dormindo. O cansaço havia sido mais forte. De repente, a lealdade de seus amigos foi aplacada pela traição de Judas. O grupo de soldados e a polícia do templo foram enviados pelos políticos e padres. Judas havia traído seu mestre com um beijo. E eles o levaram embora. Logo após Jesus ter deixado a Horta das Oliveiras, ele foi preso e trazido aqui para este lugar, para a casa de Caifás, o sumo sacerdote, para ser examinado por Anás, o antigo sumo sacerdote. E foi aqui que Jesus foi condenado à morte pelo Sinedrim. Essas pedras aqui são chamadas de calçada, ou chamadas em hebreu, Gábata, a calçada do julgamento. E foi aqui que Jesus foi julgado, primeiramente perante o Sinedrim, e logo depois por um conselho formado por Caifás e Anás, depois perante Pilatos. Pois vejam, o Sinedrim não tinha direito de ordenar a morte de Jesus. Eles podiam condená-lo, mas os romanos teriam que oficializar. E após terem condenado, eles esperaram até o amanhecer e Jesus foi levado para fora. E atravessou essa calçada e profetizou que toda Jerusalém seria destruída. Não iria restar pedra sobre pedra. E no ano 78 d.C., tudo foi destruído, com exceção da calçada. Esse aqui deve ser o único lugar original que realmente sentiu os pés de Jesus. Então ele foi levado perante a Pilatos, que o examinou e disse: "Não vejo nada de errado nele." E o libertou. E o mandou para Herodes, o rei. Herodes zombou dele e disse: "Faça um milagre para nós." Mas Jesus jamais se louvaria disso. E o encarou ali de pé sem dar uma palavra. Ele foi então enviado de volta a Pilatos, que tentou novamente libertá-lo. Ele pensou no costume da Páscoa de libertar um prisioneiro. Então ele disse: "Eu vou libertar para vocês um dos prisioneiros. Temos aqui Jesus." E a multidão gritou: "Barrabás! Queremos Barrabás! Um prisioneiro notório que estivera preso há muito tempo. Liberte Barrabás para nós! Queremos Barrabás!" Os rebeldes gritaram. E Jesus foi zombado pelos soldados. Ao ser retirado da casa do sumo sacerdote pela calçada, estava amanhecendo e o galo cantava. E do lado de fora estava Pedro, com seus olhos cheios de lágrimas e remorso. E quando Jesus saiu, ele viu Pedro. Ele olhou para ele e Pedro se lembrou. Quando voltaram aqui, para a calçada, de volta ao julgamento final, Pilatos disse: "Muito bem, façam o que bem entenderem." E ele lavou suas mãos. "Eu não tenho mais nada a ver com esse homem justo. O sangue dele cairá sobre a cabeça de vocês." E a multidão gritou uma das coisas mais incríveis: "Deixe que a responsabilidade da morte desse homem caia sobre nós e sobre nossos filhos." E tem sido assim ao longo da história. Bem aqui, podemos ver uma das marcas, arranhões na pedra. Os soldados costumavam fazer um jogo
e era conhecido como o Jogo do Rei. E tem uma figura de um rei, cujo fio da vida foi cortado com uma espada enquanto os soldados jogavam pedras nele. Eles fizeram o mesmo com Jesus. Eles zombaram dele e cuspiram nele, bateram nele. E depois o deixaram sair, para que fosse crucificado. Do lado de fora de Jerusalém, existe uma montanha chamada de Gólgota. Ela tem a forma de uma caveira. Aqui Jesus foi crucificado na manhã da primeira sexta-feira da Paixão. Ele falou apenas 7 vezes algumas palavras simples e emocionantes. Perdoe-os, Pai. Eles não sabem o que fazem. Chegou o fim. Pai, em suas mãos eu entrego o meu espírito. Uma lança foi cravada em seu coração e Jesus morreu. O corpo de Jesus foi retirado da cruz e enrolado em um manto de linho, cobrindo-o até a cabeça. Eles não tinham percebido que aqueles que o haviam crucificado teriam sido responsáveis pelo cumprimento de mais de 30 profecias do Velho Testamento sobre o que aconteceria com o Messias, o Filho de Deus. E depois o levaram para este túmulo, recém-cavado túmulo de pedra, que pertencia a José de Arimateia. Ele havia preparado para ele próprio e para sua família. Havia uma pedra redonda e enorme na porta. E depois que o corpo fora levado para dentro e deixado em cima de uma mesa de pedra, o giz que segurava a enorme pedra foi esmagado. Com peso impressionante, rolou até a entrada do túmulo, barrando a entrada da tumba. O lacre oficial do governo havia sido posto e, por aqui, um grande grupo de guardas romanos foi enviado para vigiar. Os guardas, o lacre, a pedra. Eles não imaginariam que, ao colocar o corpo de Jesus ali no túmulo, muito mais coisas sairiam dali do que eles puseram. Mas qual é o significado da morte de Jesus Cristo? Que significado está ali ao colocarem seu corpo no túmulo após a crucificação e a sua morte na cruz? A Bíblia utiliza vários termos. Diz, por exemplo, que ele morreu em nosso lugar. Foi um substituto que morreu por nós. Diz ainda que houve uma satisfação legal. Deveria haver um derramamento de sangue para a remissão dos nossos pecados. E que ele morreu para que nossa culpa possa ser perdoada. E para satisfazer as exigências do Deus justo e poderoso. Mas há ainda um sentido real para a morte de Jesus na cruz. Mostra-nos o amor de Deus e a profundidade que esse amor de Deus pode ter a fim de alcançar todas as suas criaturas falhas. Mas havia uma coisa por fim. A morte de Jesus na cruz liberava ainda um enorme poder. E através da cruz, os homens poderiam encontrar esse poder para superar os pecados e proclamar o Evangelho pelo mundo. Mas a coisa que eu aprendi com isso é que o terrível uso de seus pecados foi responsável por causar a morte de Jesus. E nada mais que o caráter ordinário dos nossos próprios pecados. Todos nós conhecemos pessoas como Caifás, que tem sede de poder, ou Herodes, que se mostrou indiferente pelo sofrimento das pessoas, ou Pilatos, que só queria lavar suas mãos diante dos problemas de outras pessoas. Conhecemos pessoas desse tipo. Foram nossos pecados que levaram Jesus à morte na cruz. Teólogos usam longos termos para descrever o significado da sua morte. Alguns falam em justificativa, redenção, reconciliação, sacrifício, substituição, satisfação, entre outros. Mas me parece que uma mulher foi mais feliz ao dizer que ele morreu para que nós fôssemos perdoados. Ele morreu para nos tornar melhores, para que possamos ir até o fim. Salvos pelo seu sangue precioso. Descobrindo Jesus, volume 4, episódio 11.
a ressurreição de Jesus. Bem cedo no domingo, umas mulheres vieram até este túmulo para sagrar o corpo de Jesus Cristo. Seu corpo não estava mais aqui. Elas ficaram confusas. A enorme pedra havia sido deslocada da porta. O lacre havia sido quebrado. E alguém disse a elas: "Por que procuram a vida entre os mortos? Ele não está aqui. Ele ressuscitou." Elas levaram essa mensagem que ele havia ressuscitado e correram para contar aos discípulos. Os discípulos receberam a mensagem, ele ressuscitou, e correram pelo mundo. E, consequentemente, todos os domingos seguintes, as pessoas se lembram que ele não está mais no túmulo, mas ressuscitado dos mortos. A humanidade sempre tentou superar a morte. Toda religião tem suas esperanças, mas a morte é a luta final inevitável para todos nós. Seremos vencidos e abatidos. Mas foi de um túmulo, feito em uma rocha, que Jesus Cristo ressuscitou dos mortos. E o importante não é o fato dele ter ressuscitado. Mas sim que ressuscitou dos mortos, nós também poderemos viver. Existe um antigo provérbio judeu que diz: todo mundo tem dois lares, o lugar onde mora e Jerusalém. E todos os domingos ao redor do mundo, milhões de cristãos pensam em Jerusalém e no lugar onde Jesus Cristo ressuscitou. Ninguém viu Jesus Cristo ressuscitar dos mortos. Mas algumas mulheres apareceram. E os escritos dizem: tem que estar escuro antes do amanhecer, para que elas fossem sagrar o corpo. Maria, a mãe de Jesus, e outra Maria, Maria Madalena. E muitas outras mulheres que vinham da Galiléia. Todas vieram trazendo sofrimento e tristeza no coração. A noite fora longa e amarga. E elas vieram sagrar o corpo de Jesus. Ao chegarem aqui, encontraram essa enorme pedra deslocada. O guarda romano havia ido embora. O lacre estava quebrado. E imediatamente elas correram e contaram aos outros discípulos. E os outros discípulos vieram rapidamente. Pedro e João, primeiramente, vieram correndo. João, o mais novo, chegou aqui primeiro. Pedro, mais velho, chegou aqui ofegante em seguida. E Pedro, com seu comportamento impetuoso, correu direto para dentro do túmulo e viu a sepultura lá e os panos utilizados para envolver o corpo. Estava tudo ali. Pedro e João saíram e correram de volta para a sala superior para contar aos outros discípulos que estavam reunidos com medo do que poderia acontecer com eles. Os dois voltaram sem saber o que fazer. E foi então que uma das passagens mais bonitas de toda a literatura aconteceu. Maria estava aqui no jardim, desse lado, sozinha, e de pé com as suas costas voltadas para o túmulo. Ela chorava. Ela percebeu uma presença atrás dela e ela pensou que fosse o jardineiro. E ela disse em prantos: "Senhor, se foi o Senhor que levou o corpo de meu mestre, diga-me onde o colocou, pois posso ir até lá e trazê-lo de volta." E o jardineiro disse uma palavra: "Maria." E ela se virou e caiu sobre seus pés e disse: "Mestre." E ele a ergueu mais uma vez. Mais de uma vez na sua vida, ela havia caído como prostituta em tentação e pecado. E ele a havia erguido para um outro nível de decência e pureza. E agora ele erguia para uma nova consciência de vida que nada teria fim. 5 outras vezes Jesus apareceu para pessoas naquele dia, para mulheres, para Pedro, para 2 discípulos que, andando desencorajados e desapontados ao voltarem para Emaús, para os 10 discípulos que estavam reunidos no salão de cima, Tomé não estava lá. E mais tarde ele apareceu para todos os 10, incluindo Tomé. E em 4 outras ocasiões para grupos de pessoas.
sendo que em uma delas mais de 500 pessoas estavam presentes, como disse o apóstolo Paulo. Tudo isso aconteceu no dia em que Jesus ressuscitou dos mortos. Na noite da primeira ocasião da ressurreição, os discípulos se reuniram na sala superior, onde 3 noites antes, Jesus teria se despedido deles no banquete de comunhão. E agora, na primeira manhã de domingo, eles estavam reunidos ainda com medo, com as portas duplamente trancadas, temendo que os judeus poderiam fazer contra eles. E enquanto discutiam esses assuntos, uns com os outros, de repente, como uma explosão de energia radiante, o próprio Jesus apareceu entre eles. E eles o reconheceram como o Senhor ressuscitado. E ele levantou sua mão e disse: "Que a paz esteja com vocês." E então os convidou para tocar as marcas dos pregos em suas mãos. Eles festejaram ao notarem que era mesmo o Senhor. Tomé não estava lá. E mais tarde, depois que Jesus já havia saído, Tomé voltou. E eles contaram com alegria e animação: "Nós vimos o Senhor", disseram. E Tomé disse: "A menos que eu veja com os meus próprios olhos as marcas dos pregos em suas mãos e que eu ponha meu dedo nas chagas e o toque com as minhas mãos, eu jamais acreditarei." Uma semana depois, no mesmo lugar, de repente, mais uma vez, sua presença foi sentida. E Jesus disse: "Tomé, use o seu dedo para tocar nas marcas dos pregos e com suas mãos venha sentir onde fui ferido. E não perca jamais sua fé, acredite." E Tomé, de repente, percebeu que Jesus havia escutado tudo o que ele havia falado e que ele estava ali todo o tempo, mesmo que ele não o tenha visto. E se jogando aos pés de Jesus, disse: "Meu Deus e meu Senhor." Bem, foi a presença do Cristo ressuscitado que transformou completamente aqueles homens. Eles saíram daquela sala superior carregados com nova energia e foram imediatamente com coragem perante ao Sanedrim e o conselho de Caifás e qualquer outro que quisesse se livrar deles. E declararam: "Nós vimos o Mestre e ele ressuscitou dos mortos." Eles o avisaram que se Pedro não se calasse seria posto na prisão. Puseram João e Pedro lá por um tempo. Avisaram aos outros para não falar nada. Mas eles disseram que não importa, com ou sem aviso, é bom deixar claro que perante Deus, nós testemunhamos que Jesus ressuscitou dos mortos. E com coragem, eles constantemente proclamaram o fato. E esse poder e energia do Espírito Santo estava preenchendo suas vidas, com a alegria do Senhor ressuscitado. Eles foram carregados de energia e eles correram por todo o mundo. E imediatamente após Jesus ter aparecido para os discípulos no jardim, algo bastante interessante aconteceu para 2 seguidores de Jesus, bastante desencorajados e desapontados. Eles estavam andando a caminho de casa, devagar, contra o vento frio do oeste, em direção ao pôr do sol até sua casa em Emaús. São aproximadamente 11 quilômetros pela estrada de Jafa, saindo de Jerusalém. Era um local de acampamento romano, longe o bastante, mas perto em caso de necessidade. Esses 2 discípulos, decepcionados, Cleófas e um amigo, estavam andando para casa, tristes, pensando nos acontecimentos de 3 dias anteriores, quando uma terceira pessoa se juntou a eles, e na história que tem sido descrita como a história de graça e charme singular, é uma das mais belas histórias do mundo. Uma terceira pessoa se juntou aos 2 na caminhada e começou a conversar com eles e os perguntou: "O que são essas coisas que estão acontecendo?" E ele disse: "Você é o único estranho em toda Jerusalém que não ouviu falar sobre o que aconteceu nos últimos 3 dias? E ele disse: "Que coisas?" E eles disseram: "Sobre Jesus de Nazaré, que era um profeta de Deus, e ele era poderoso com as palavras. E o nosso sumo sacerdote o prendeu e o condenou e o entregou aos romanos, que o crucificaram." E Jesus disse a eles: "Que coração lento e tolo. Tolo por acreditar naquilo que todos os escritos já disseram. Não seria necessário que o Messias sofresse e padecesse as dores? E com todos os escritos,
ele começou a explicar coisas relacionadas a ele mesmo. E então o sol já estava se pondo. E ao chegarem ao vilarejo de Emmaus, ele iria prosseguir. Mas eles o detiveram e o convidaram para uma refeição. Ao se sentarem, Jesus pegou o pão e o partiu. E talvez tenha sido a maneira como suas mangas se moveram, ou a maneira como segurou o pão, ou talvez tenha visto as marcas das chagas na sua mão. Eu não sei, mas eles perceberam que estavam diante do Senhor ressuscitado. E ele foi embora. E eles se entreolharam e disseram: era o Senhor? Pensei que meu coração ia explodir dentro de mim quando ele abriu os escritos enquanto andávamos pela estrada. E depois eles saíram de casa e correram de volta para Jerusalém, aparecendo na sala superior e contando a Pedro e a João que eles tinham visto o Senhor. Mas Pedro dizia: nós vimos o Senhor. Ele ressuscitou dos mortos, apareceu para nós. E depois que Pedro terminou de contar sua história, eles tiveram a chance de contar como é que, ao mesmo tempo, ele havia aparecido para eles. E essa foi a mensagem do Cristo ressuscitado para os primeiros discípulos. E em milhares de vilarejos desde então, em milhares de domingos, onde quer que o pão tenha sido repartido em memória de Jesus, eles sentiram em seu coração um estranho calor, como se reconhecessem a presença do Cristo ressuscitado. Foi uma das coisas mais naturais de todas que Jesus fez, ir até os discípulos onde eles estivessem. E depois da ressurreição, Pedro disse aos outros discípulos da forma mais comum: eu vou pescar. E saiu para pescar, aqui no Mar da Galileia, onde Jesus o chamou pela primeira vez. E eles saíram para uma pescaria a noite toda, e não pegaram nada. E os escritos nos contam que, de repente, quando o sol estava começando a nascer nas águas calmas do lago, numa distância aproximadamente de 100 metros, alguém na margem gritava: amigos, conseguiram alguma coisa? E alguém respondeu: nadinha. E a voz disse: joguem a rede do outro lado. E eles o fizeram pelo lado direito do barco e puxaram a rede. E João, olhando para cima, olhou para as margens e disse: é o Senhor. E Pedro imediatamente se jogou nas águas, pois eles estavam apenas a 100 metros de distância. E Pedro nadou em direção a Jesus e, ao chegar à margem, ele viu uma pequena fogueira acesa. Na margem do rio, havia alguns peixes. O fato ficou conhecido como os peixes de Pedro. Assim ficou conhecida a história. Bem, ali estavam os peixes expostos sobre o carvão. E havia algumas bisnagas de pão. E ele gritou para os outros: camaradas, venham tomar café. E ao chegarem para tomar o café da manhã, eles viram que o peixe estava sobre o carvão. Não sei se foi pela maneira que ele segurou o pão, mas, de repente, eles perceberam que estavam diante de Cristo. Sabe, a grande verdade que ficou sobre tudo isso foi apenas que, quando Jesus aparecia para eles em uma estrada de pedras empoeirada em Emmaus, quando veio passando pelas travas das portas trancadas por temerem os judeus, ou então, quando ele apareceu no jardim, e agora ele apareceria seja lá onde eles estivessem trabalhando, e a verdade da ressurreição, de repente, ficou clara para eles. Onde quer que estivessem, ele estaria presente. E Jesus perguntou durante o café da manhã: vocês me amam? Então vão pelo mundo e contem a outras pessoas e cuidem delas. E foi aí que ele lhes deu uma nova tarefa. Onde quer que fossem, noite após noite, independentemente de onde quisessem ir, em todo lugar, ele estaria com eles.
Hoje, na cidade de Belém, árabes e judeus trabalham juntos em paz, explorando as possibilidades comerciais de cristãos que visitam Belém. Se você quiser encontrar as origens de Jesus Cristo, você deve vir a Belém. Nós viemos até aqui muitas semanas atrás, na nossa série para descobrir a rota histórica do nascimento de Jesus. Mas hoje, se você quer descobrir mais sobre a vida e os ensinamentos de Jesus, você não precisa vir até Belém. Você pode ir a qualquer outro lugar do mundo, pois o cristianismo está espalhado em todos os países do mundo. Quando José e Maria vieram para Belém pela primeira vez, não havia quartos para eles nas pousadas. Mas atualmente, em todo o mundo, em todos os países do mundo, existem milhares de cristãos que foram batizados com o nome de Jesus Cristo. O cristianismo se tornou a religião com mais influência e a mais penetrante do mundo. Após a ressurreição, Jesus apareceu para seus discípulos e os perguntou se poderiam se encontrar no topo de uma certa montanha. E eles foram para tal montanha, e foi ali que ele disse: toda autoridade foi dada a mim por Deus, e todo poder é meu. Quero que vocês andem pelo mundo e preguem o Evangelho, e tornem as pessoas em todos os lugares meus discípulos. Quero que vocês os ensinem tudo o que passei para vocês, e quero que os batizem em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E onde quer que vocês estejam, eu estarei sempre com vocês. E esta foi a última frase que fez com que o cristianismo se diferenciasse de todas as outras religiões do mundo e que se tornasse um empurrão missionário, evangélico e também evangelista. Em todos os lugares do mundo, cristãos se voltaram a Jesus e aos seus ensinamentos. Eles levaram educação, saneamento, boa saúde e todas as lições do mundo ocidental para todos os países do mundo. O século XIX pode ser chamado de o grande século das missões. E atualmente existem 70 mil missionários trabalhando em outros países do mundo, levando tudo aquilo que pode gerar mais benefícios para mais pessoas. E foram eles que traduziram a Bíblia para pelo menos umas 1.800 línguas, fazendo com que seja a publicação mais traduzida na história mundial. E foi dessa forma que os discípulos se espalharam pelo mundo e procuraram obedecer fielmente à ordem final de Jesus Cristo. Eles tinham autoridade e só o que lhes faltava era o poder. E Jesus lhes prometeu que eles receberiam o poder. Ele ordenou que esperassem em Jerusalém até que o poder caísse sobre eles. E exatamente 50 dias após a ressurreição, ao se reunirem para o Pentecostes para celebrar os 50 dias, foi então que o poder caiu sobre eles. O Espírito Santo caiu sobre eles de forma memorável, lhes enchendo de coragem e determinação por Jesus Cristo. Jesus havia prometido: se eu for embora, pedirei ao Pai, e Ele enviará um novo acolhedor, um novo ajudante, um defensor, um conselheiro, alguém que estará ao seu lado sempre dando força no seu testemunho sobre mim. Ele, o Espírito Santo, trará para sua memória tudo o que eu sempre ensinei. Então, no dia do Pentecostes, o Espírito Santo veio enchendo seu coração de tal forma que eles testemunharam para Jesus. Lemos que 3 mil pessoas foram então batizadas, e depois 5 mil. E pouco depois, diante de todo mundo, a mensagem do Evangelho cristão foi espalhada. A presença de Deus foi sentida em sua vida de uma nova maneira. Assim como os judeus no passado teriam associado Deus ao Criador como juiz, os discípulos associavam Jesus a um amigo, a um professor. Então, os cristãos de hoje em dia, em qualquer lugar, podem associar Deus a um ajudante, a um acolhedor. O Espírito Santo faz o trabalho para os cristãos do nosso testemunho, e nós o tornamos o nosso testemunho de fé em Jesus. Mas Jesus disse que o Espírito Santo condenaria todo o mundo de pecados. Ele os convenceria de toda a verdade sobre Jesus Cristo e os converteria então para a fé cristã.
Descobrindo Jesus, volume 4, episódio 12, A Vida de Jesus nos Dias de Hoje. Há 2000 anos atrás, essa faixa de terra conhecida como Palestina, ocupada pelos romanos, testemunhou o nascimento de uma criança que mais tarde mudaria o mundo. Jesus Cristo nasceu em uma época em que o povo judeu sofria sob o domínio e pressão romana. Eles buscavam um Salvador, algum enviado de Deus que viesse e os tornasse livres, mas nunca imaginariam que Deus viria sob a forma de um bebê humano e que passaria 3 curtos anos espalhando a sua mensagem de amor antes de ser condenado à morte em uma cruz. Mas foi isso que aconteceu. E nesse episódio final de nossa série, observaremos Jesus de antigamente e de agora e como vocês podem começar a sua própria peregrinação para descobrir Jesus. Jesus nasceu em Belém, uma vila sem muita importância que fica a 1 dia de viagem no sul de Jerusalém. Ele provavelmente nasceu em uma caverna usada para abrigar animais à noite. Hoje em dia, os turistas se satisfazem em visitar a Igreja da Santa Natividade, construída há cerca de 450 anos após o nascimento de Cristo. Mas foi nessa pequena vila que Deus veio à terra, na forma de um bebê. Seus pais, Maria e José, não moravam aqui. Eles estavam em Belém para participar de um recenseamento tributário. A cidade natal de José era Nazaré, a 70 quilômetros ao norte, em uma cidade montanhosa ao redor do Lago da Galileia. Aqui José tinha uma carpintaria e, ao crescer, Jesus aprendeu essa arte. Ao completar 30 anos, Jesus decidiu dar início à sua campanha de 3 anos ao viajar até o Rio Jordão, onde encontrou João Batista vindo do deserto onde pregava e chamava as pessoas para o arrependimento. A mensagem de João Batista era muito simples: se arrependa do seu pecado e seja batizado. Mas o povo judeu tinha planos para aqueles que ainda não eram judeus se tornassem judeus, se arrependessem e se batizassem. Mas João dizia ao povo judeu, eles haviam se distanciado tanto de Deus que eles também deveriam se arrepender e ser batizados. Mas é claro que os judeus ortodoxos, com o peito estufado e cheios de orgulho, disseram, mas nós somos os filhos de Abraão. E João, pegando uma das várias pedrinhas que havia por ali, disse, filhos de Abraão? Deus pode fazer um filho de Abraão de uma pedra. O que vocês precisam fazer é arrepender-se e serem batizados. Já está tudo planejado, ele os advertiu, de tudo que ainda estava por vir. Então João rezou e Jesus chegou para ser batizado. Após seu batismo, Jesus passou 40 dias e 40 noites no deserto, sendo tentado por Satanás. Ele foi tentado a obter sucesso para trazer o reino de Deus para a terra com sinais de poder e não através da compaixão e do amor. E como o diabo sugeriu que ele usasse seu poder para satisfazer a sua fome ou oferecer um show para as pessoas, para que elas pudessem acreditar nele. Ele usou o poder dos escritos para rebater o diabo. Não atente seu mestre Deus, ele disse. Jesus experimentou suas tentações para que ele pudesse se identificar com as nossas próprias tentações. Após 40 dias, o diabo o deixou, mas apenas por um tempo. Após seu batismo, Jesus viajou pelo Vale do Jordão até o Mar da Galileia, onde ele escolheu 12 homens para ser seus companheiros íntimos pelos próximos 3 anos. Todos eles eram do tipo vigoroso, que viviam do lado de fora e moravam perto da natureza. Alguns deles eram pescadores que viviam da pesca no Mar da Galileia.
Uma vida muito parecida com a vida dos pescadores de hoje. Jesus escolheu seus discípulos de três formas. Primeiramente, ele simplesmente chamou qualquer um que quisesse se juntar a ele. Venham, sigam-me, ele disse. Frequentemente, ele chamou indivíduos ou grupos de pessoas. Venham, sigam-me, disse ele. Venham até mim. Era um convite aberto a todos. E, depois de chamá-los, ele escolheu apenas aqueles que o queriam seguir. E aqueles que tinham um dom especial para ensinar. Muitos são chamados, disse ele, mas poucos são escolhidos. E diante do grande número de convidados e do pequeno grupo de escolhidos, ele então selecionou um grupo ainda menor, que seriam seus apóstolos, que iriam levar sua mensagem pelo mundo. Ele selecionou essas pessoas para levar sua mensagem, pregar, ensinar, curar, para ir pelo mundo proclamando o Evangelho. Durante milhares de anos, os padres e escritores do povo judeu estudaram a doutrina e as profecias, e neles viram a vinda do Messias, mas não reconheceram que Jesus era o cumprimento dessa profecia. Imaginaram que o Messias viria com poderes e forças físicas. Jesus veio para trazer um novo significado para a doutrina do Antigo Testamento e das profecias. Seus ensinamentos não eram como dos líderes religiosos. Seu sermão, ou grupo de ensinamentos mais conhecidos, foi concedido no Monte das Beatitudes, na costa noroeste do Mar da Galileia. Depois de refletir durante um tempo, os ensinamentos de Jesus me parecem ser tão diferentes de qualquer pessoa, e tenho certeza que você concorda. Para começar, são informais. Não eram como o de um professor na universidade que escreveu livros, apresentou palestras e escreveu longas dissertações. Seus ensinamentos eram bastante informais, e ele andava enquanto falava com as pessoas embaixo de uma árvore ou na beira do mar. Ele era um professor criativo e falava sobre a vida e sobre as coisas, e as pessoas podiam ver ao seu redor pássaros no ar, lírios no campo. Ele era bastante visual, capaz de falar sobre um lavrador a caminho do trabalho ou um semeador e suas sementes, e as pessoas podiam visualizar os ensinamentos nas suas mentes, mas eram ensinamentos bastante autoritários. Ele era capaz de dizer para as pessoas: vocês ouviram de outra forma? E havia autoridade naquilo que Jesus dizia. Era bastante simples e todos podiam entendê-lo. É claro que aí está o segredo dos ensinamentos de Jesus. Eram tão simples que até uma criança poderia entendê-los e tão profundo que até o mais sábio dos homens não o dispensaria. Me parece que os ensinamentos de Jesus eram como explosivos, com longos fusíveis. Você começa a pensar e pensa mais um pouco e eis que de repente emerge com enormes poderes. Durante os 3 anos de sua campanha, Jesus curou muitas pessoas. Algumas precisavam de cura emocional, outras curas psicológicas e ainda pessoas fisicamente doentes, como foi o caso do homem cego que Jesus curou no Poço de Siloam. A cegueira foi um dos fatores de exclusão do mundo antigo e ainda é em alguns países em desenvolvimento. Um cego é rejeitado e alienado da sociedade, dessa vez não pelo que a sociedade faz para ele, mas pelo fato dele mesmo ser incapaz de trabalhar para seu sustento e obter um lugar na sociedade. E havia muitos cegos no tempo de Jesus. Enquanto caminhavam, Jesus avistou um homem cego e seu coração se encheu de compaixão. Um discípulo disse: mestre, o que causou a cegueira nesse homem? Foi um pecado de seus pais ou algo que ele mesmo fez? E Jesus se recusou a falar com aquele homem como se ele fosse um mero caso. Ao invés, Jesus teve compaixão daquele homem e depois cuspiu no chão e misturou com um pouco de terra. Os judeus acreditavam que a saliva continha poderes de cura e com isso ele pôs nos olhos do homem e disse: agora vá lavar no Poço de Siloam. E o homem foi e lavou. Bem aqui, no Poço de Siloam. E pôde enxergar.
Jesus não usava seus poderes apenas para curar pessoas, mas também para realizar milagres. E ele não os fazia para impressionar as pessoas, mas sim para mostrar o poder de Deus, para trazer a glória para o seu Pai Celestial. Seu primeiro milagre foi realizado em um casamento em Canaã, na Galiléia. Como vocês podem ver, a refeição está quase no fim na celebração desse kibbutz. Mas a festa deve continuar por muito tempo, com muita música e dança. Foi nesse momento em que houve um problema na festa de Canaã, na Galiléia, pois a multidão estava lá para uma bela festa de casamento e o vinho estava quase no fim. Não havia vinho suficiente para todos. E a mãe de Jesus, Maria, foi até ele e simplesmente disse: "Meu filho, o vinho da festa acabou." Ela não disse o que fazer, porém ele já sabia o que tinha que fazer. Então ele se aproximou do local onde havia 6 grandes potes com 100 litros de água cada, ou talvez até maiores do que o tanque de gasolina do seu carro. E ele olhou para esses enormes potes e ordenou que o mestre de cerimônias fosse servir mais vinho aos convidados. O mestre de cerimônias disse: "Não há mais vinho." E Jesus simplesmente apontou para os potes e, ao despejarem a água dos potes, perceberam que era vinho dos bons. Jesus sempre atraiu muitas pessoas que queriam segui-lo. Eles viam no seu estilo simples de vida uma alternativa de vida. Atualmente, muitos acreditam que a vida simples de Jesus tem muito a oferecer, enquanto que outros não estavam preparados para pagar o preço. Uma certa vez, um jovem e rico rapaz foi até Jesus e disse: "Eu o seguirei onde quer que você vá." E Jesus disse a ele: "Antes de mais nada, venda tudo o que tem, dê aos pobres e venha me seguir." O jovem rapaz não conseguiu, pois ele tinha muitas posses. E a conclusão dessa história é que Jesus nunca pediu a ninguém mais para fazer isso. Vejam, embora fosse verdade que ele tivesse posses, era mais verdade que as posses o possuíam. Há um magnetismo sobre as coisas que se acumulam sobre nós e queremos mais e mais e mais. Nosso apetite nunca parece estar completamente satisfeito, mas Jesus nos ensinou muito mais que isso. Era importante crescer espiritualmente em nossas vidas e estar livre do magnetismo, de querer e de ganhar. É por isso que, em seu incomparável Sermão da Montanha, Jesus nos deu tantos ensinamentos claros sobre como não devemos deixar que as coisas nos possuam. Pois a vida não é apenas simplesmente abundância de posses. Ao invés, ele apenas disse: "Felizes de vocês, que são pobres de espírito, pois vocês entrarão no reino dos céus. Felizes dos humildes, pois vocês terão todas as promessas de Deus. E felizes de vocês que obedecem à palavra de Deus, pois estarão completamente satisfeitos." Uma vida que será clara, sem barreiras e transparente. São essas as marcas de uma pessoa que usou bem as suas posses. As alegações feitas por Jesus sobre si mesmo fizeram com que os padres e escribas ordenassem a sua morte. Eles entenderam que suas alegações de ser o filho de Deus eram blasfêmias e um crime cuja pena era a morte. Jesus Cristo foi diferente de qualquer outro professor que jamais viveu. De fato, se você considerar os 100 grandes professores da história, homens como Buda, Moisés, Platão, Mohammed, acrescente a lista Karl Marx e Albert Einstein. Vocês vão perceber que todos eles disseram: "Não olhe para mim, olhem para meus ensinamentos, pois meus ensinamentos são mais importantes." Mas Jesus disse justamente o contrário. Ele disse: "Olhem para mim." Ele disse: "Venham até mim." Ele disse: "Sigam-me." Era essa a ênfase em segui-lo e em estar com ele que fez toda a diferença em relação a todos os outros professores. Mas é claro que isso levou algumas pessoas a quererem segui-lo sem estarem preparadas para pagar o preço. Um dia um homem foi até Jesus e disse: "Senhor, eu o seguirei onde quer que o senhor vá." E Jesus o interrompeu logo dizendo: "Olhe, as raposas têm as suas tocas, os pássaros no ar têm seus ninhos. Mas eu que sou filho do homem não tenho onde repousar minha cabeça." Como se ele dissesse: se quiser ser um dos meus seguidores, tem que estar preparado para pagar o preço. Bem, se quiserem resumir as alegações de Jesus, seria que ele pediu
para que as pessoas olhassem para ele. Ele não escreveu um livro, ele não compôs um novo credo, ele não criou novas regras que teriam que ser aceitas. Ao invés, apenas dedicou sua própria vida, ofereceu sua amizade, e a essência do cristianismo se encontra na amizade de Jesus. E então, o homem que alegava ser o Filho de Deus foi crucificado e morto. Mas no terceiro dia, ele ressuscitou. A ressurreição de Jesus é um evento que é lembrado todas as semanas nesta cidade antiga. Todas as sextas-feiras, peregrinos de todos os lugares do mundo se reúnem para fazer parte da encenação da procissão da cruz. Quando os padres caminham pela Via della Rosa, eles se lembram e remontam o sofrimento e a angústia de Jesus ao ser levado para ser crucificado. Porém, a angústia foi logo superada quando os discípulos descobriram que Jesus cumpriu a sua promessa. Ele havia ressuscitado dos mortos. Após ter dado a última ordem aos discípulos de irem por todo o mundo espalhando suas palavras, Jesus os trouxe até aqui, para o Monte das Oliveiras. E ao olharem para a cidade que havia testemunhado a sua morte e ressurreição, Jesus prometeu que os daria o Espírito Santo. Ele lhes disse: aguardem em Jerusalém até que o Espírito Santo caia sobre vocês, e serão minhas testemunhas em Jerusalém, na Judéia, na Samaria e até nas partes mais distantes da terra. E então ele lhes deu uma bênção, e enquanto observavam, ele subiu aos céus na frente dos apóstolos. E uma voz divina disse: homens da Galileia, por que estão parados olhando para os céus? O Filho do Homem irá retornar da mesma forma. Existem outras 24 referências na Bíblia sobre o retorno de Jesus Cristo. Ele retornaria vitorioso, triunfalmente e trazendo um novo significado para todos os cristãos que vivem na terra. O retorno de Jesus é para ser o momento de clímax de Deus, o ponto ômega de toda a história, o ponto central onde tudo se move. E isso oferece aos cristãos um propósito e um objetivo em tudo o que fazem. Ao olhar para o retorno de Jesus, vemos uma nova dimensão, um novo sentido de alegria e de esperança ao ansiarem pelo seu retorno. Ao viajarmos como fizemos nesses últimos episódios pelas terras de Israel, não é difícil perceber que esta é uma terra de conflitos entre países vizinhos. Vocês estão tensos com o que aconteceu em Beirute? Estão cansados com as imagens mostradas nos noticiários na hora do jantar sobre batalhas sangrentas e sobre crianças que têm suas pernas amputadas por causa das minas? Estão chateados com os conflitos no Oriente Médio? Que pena! Talvez sejam esses os sinais de que esse mundo está se despedaçando. Jesus nos advertiu que o fim chegaria quando houvessem guerras e rumores de guerras. Bem aqui onde estamos, nas terras de Israel. Nós descobrimos Jesus ao viajarmos por essas terras. Ele nos advertiu contra profetas falsos, mas também nos encorajou para observar o seu retorno. Então chegamos ao final da nossa jornada, descobrindo Jesus. E acho apropriado terminar aqui, bem ao lado do mar da Galileia, onde Jesus passou boa parte do tempo, com muitos de seus ensinamentos durante sua campanha. Mas continuo pensando na pergunta que surgiu inicialmente às margens desse mar, quando Jesus disse a seus discípulos: irmãos, quem vocês dizem que eu sou? E essa pergunta ainda reflete muito na mente das pessoas com o passar dos séculos. Então quem vocês dizem que Jesus é? Houve uma certa vez que João Batista enviou alguém para falar com Jesus que disse simplesmente: você é aquele que está por vir? E Jesus, ao responder, disse:
Volte lá e diga a João as coisas que você viu e ouviu. Diga-lhe que os mortos podem viver, que os surdos podem ouvir e os cegos podem enxergar. Os aleijados andam e os pobres ouvem as boas novas pregadas por nós. E quando você ouvir e entender sozinho, saberá quem eu sou. Acho que se vocês querem saber quem é Jesus, vocês têm que começar sua própria jornada de descoberta. Apenas três coisas. Primeiramente, pergunte àqueles que já tentaram. Encontrem cristãos vibrantes e pergunte o que faz com que eles acreditem. Leia sobre as pessoas que sofreram por conta da sua fé por trás da cortina de ferro. Descubram o que é ser cristão. Em segundo lugar, sugiro que olhem para os resultados. Por que será que os cristãos estiveram envolvidos em todos os grandes feitos humanitários do mundo, pondo fim nas batalhas de gladiadores, nos assassinatos de crianças não desejadas, nas mortes de prisioneiros de guerra? Descubra por que hospitais e instituições de ensino foram estabelecidas, sindicatos de trabalhadores, movimentos de bem-estar, movimentos industriais, fim da escravidão e o início de um programa de bem-estar social e com planos na educação. E se pergunte, por que será que os cristãos fizeram isso? E por último, tentem vocês mesmos. É o grande teste final. E então Jesus disse da forma mais bonita: venham até mim, todos vocês que estão cansados e carregam grandes fardos, e eu lhes darei descanso. Deixe que meu domínio caia sobre vocês e aprendam comigo. E vocês encontrarão descanso para a alma. Afinal, o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Aqueles que descobrem que Jesus é o Salvador, descobrem nele a verdade onde a mente pode descansar, fatos onde a fé pode florescer e amizade que jamais se acabará. Pois Jesus nos prometeu que quando você aceita sua mão e amizade, ele jamais o deixará sozinho.